pessoal, a última é a do Aécio ter o seu mais novo inquérito no STF relatado por Gilmar Mendes, aquele para quem Aécio liga quando precisa de favores. Oi, Gilmar, alô? Oi, tudo bem? Oi. Você sabe um telefonema que você poderia dar, em nome que me ajudaria na condução lá? Sei como é que é a relação com ele, mas ponderando. Enfim, ao final, dizendo que me acompanhe lá, que era importante, era o Flecha, viu? Flecha, tá bom, falo com ele. Porque ele é o outro titular da comissão, somos três, sabe? Tá bom, Lá falo não com ele. fica, né? Faz Tá. Flecha, Eu falei, eu falei, eu falei com a Anastasia e falei com o Tasso. Tasso não é da comissão, mas a Anastasia, ah, tô tentando construir dá uma palavrinha com Flecha, é importante disso, e no final dá um sinal para ele, porque também ele não é muito assim, né, para entender a profundidade da coisa. Fala, ó, acompanha a posição do Aécio lá, que eu acho que é mais terreno, porque o que que a gente pode fazer no limite? É apresenta um destaque para dar uma satisfação ao lugar e vota o texto, que vota antes, entendeu? Destaque, destaque, destaque. Depois não vai ter voto, entendeu? Pelo menos você vota o texto e dá uma satisfação para não parecer que a bancada também foi toda contrariada, entendeu? Se você pudesse ligar para a Flecha aí, falar, Eu falo com ele, falo com ele. Ligo para ele, ligo para ele agora. importante, diga aí, contrário. Ligo para ele agora, tá bom. Gilmar, alô? Oi, tudo bem? Oi. Você sabe um telefonema que você poderia dar, em nome que me ajudaria na condução lá? Sei como é que é a relação com ele, mas ponderando. Enfim, ao final, dizendo que me acompanhe lá, que era importante, era o Flecha, viu? Flecha, tá bom, falo com ele. Porque ele é o outro titular da comissão, somos três, sabe? Tá bom, Lá não falo com ele. fica, né? Faz Tá. Flecha, Eu falei com a Anastasia e falei com o Tasso. Tasso não é da comissão, mas a Anastasia, ah, tô tentando construir Dá uma palavrinha com Flecha, é importante disso, e no final dá um sinal para ele, porque também ele não é muito assim, né, para entender a profundidade da coisa. Fala, ó, acompanha a posição do Aécio lá, que eu acho que é mais terreno, porque o que que a gente pode fazer no limite? É apresenta um destaque para dar uma satisfação ao lugar e vota o texto, que vota antes, entendeu? Destaque, destaque, destaque. Depois não vai ter voto, entendeu? Pelo menos você vota o texto e dá uma satisfação para não parecer que a bancada também foi toda contrariada, entendeu? Se você pudesse ligar para a Flecha aí, falar. Eu falo com ele, falo com ele. Ligo para ele, ligo para ele agora. Importante, diga aí, contrário. Ligo para ele agora, tá bom. Aquele indicado por Fernando Henrique Cardoso para o STF, isso lá em 2002, e que desde então vem atuando como teleguiado do PSDB na Suprema Corte do país. Muito bem, tem muita gente não só preocupada como indignada, principalmente após aquela gravação entre o ministro do Supremo e o senador Tucano por Minas. Só para informar, para quem não sabe, esse é o terceiro dos sete inquéritos de Aécio no STF que o Gilmar Mendes relata. Há também um inquérito sendo relatado contra o Aécio pelo ministro Ricardo Lewandowski, e três dos sete inquéritos ainda são relatados pelo ministro Edson Fachin. O que é que significa isso? Isso significa que tudo que o Gilmar Mendes fizer nesses três inquéritos vai poder ser comparado com o que acontece em outros inquéritos, muitos dos quais guardam alguma similitude com esses três inquéritos que o Gilmar Mendes relata do Aécio Neves. Então eu acredito que o Gilmar Mendes vai ter que tomar um certo cuidado com o que ele vai fazer na relatoria desses inquéritos contra o Aécio, porque a situação dele já não está boa. A situação do Gilmar Mendes, ele já está sendo exposto e questionado pela grande mídia, e a gente sabe que neste país a grande mídia determina os rumos da justiça, os rumos do Ministério Público, os rumos da Polícia Federal. Tendo a relatoria desse inquérito, ele está com uma batata quente na mão, porque se ele fizer algo muito escandaloso a favor do Aécio, vai
ser confrontado com o que os outros ministros relatores vierem a fazer. Então, eu acredito que a gente vai ter que ficar muito de olho em tudo isso, e eu acho que esse comportamento do Gilmar Mendes, parcial, faccioso, politiqueiro na Suprema Corte de Justiça do país, pode estar chegando a um momento de inflexão e talvez até ao fim dessa vergonha que é Gilmar Mendes estar no Supremo Tribunal Federal.